Salve galera, aqui é o Brother de novo, e hoje estamos aqui para falar de um deckzinho novo que chegou na última box, tá junto ali com os PK, que é o deck de Infinite Stera. Cara, é um deck de máquina, parece umas máquinas agrícolas, muito da hora, e ele tem uns combos legais, dá uns ATK maroto, tá? Então é um deckzinho bem interessante ali, vamos lá dar uma olhadinha nesse deck, depois vou mostrar alguns replays para vocês verem o deck funcionando, tá? Mas antes da gente ir para lá, já dá aquela moral, dá aquela ajuda, fortalece aí com o like, a sua inscrição. Já me ajuda e já me incentiva, me anima a trazer mais vídeo aqui, beleza? Dá aquela moral pra nós aí. Bora lá então ver o deck como é que tá. Galera, esse é o deck, tá? Olhando assim, ele é até bem simples, tem pouco monstro do arquétipo, eu diria. A gente tá usando basicamente 7 monstros do arquétipo só e mais 3 magias aqui que são buscadores. Mas o legal desse deck, a intenção dele é chegar o mais rápido possível em Exceed Rank 6. Ele faz Exceed Rank 6 muito fácil. Dá pra fazer com 4 também, por exemplo, Aranha, Barata. Daria pra fazer, mas eu acho que não compensa. Se você quiser colocar, dá pra colocar. Mas vamos lá, vamos dar uma olhada aqui e entender como que o deck funciona. A primeira carta aqui é a Perfuradora. E o efeito dela é o seguinte, quando ela é invocada por normal ou especial, ela pode pegar um outro monstro Infinita Esteira, que não seja ela mesma, e invocar no campo. Tá? Então ela dá uma especial. E o outro efeito dela é que eu posso pegar o nível do monstro ali que está do lado dela no campo, somar com o nível dela, e daí os dois ficam com o nível somado. Tá? Então, por exemplo, ela é nível 4. Tem o nível 2 do lado ali, eu somo 4 com 2, 6, e daí os dois monstros ficam com nível 6 e eu consigo fazer um Exceed, tá? Então esse efeito é muito legal. A outra carta aqui é a Colheitadeira, e basicamente também ela tem um efeito que quando ela é invocada por normal ou especial, eu posso buscar um Infinite Stera do deck pra mão, então ela é um buscador, né? Ela busca lá do deck pra mão, e ela também tem o mesmo efeito do outro, que eu posso pegar o monstro que tá ali do lado, olhar o nível dele, somar com o meu e os dois ficam com o nível igual. A outra carta do arquétipo que a gente tá usando é a Valetadeira. E ela tem um efeito aqui que basicamente é igual ao outro também, só que ela pode se invocar tributando. Ela tributa o monstro no campo e daí ela se invoca, tá? Mas esse efeito é meio ruim, porque a gente não quer tributar monstro, tá? Então o outro efeito legal dela é que quando ela tá no cemitério, eu posso banir ela e invocar um outro Infinite Stera do cemitério pro campo. Então esse efeito é o mais legal e a gente usa, o que eu mais uso é isso. Tem outras cartas do arquétipo, tem outros monstros do arquétipo aqui, mas os efeitos deles são de tributo também. Eu preciso de monstro pra tributar, então acho que não encaixa bem nesse deck, eu não curti. Então esses aparentemente é os melhores efeitos que eu considerei, eu acho que é o que comba melhor. Pra fechar os monstros aqui, eu tô usando os dois sincrons. Tô usando o gatilho rápido, que eu posso descartar uma carta da minha mão pro cemitério e invocar ele por especial, e daí eu consigo, e como ele é um regulador, eu consigo fazer sincro, né? Mas ele dá uma limitação, não consigo fazer qualquer sincro com ele. Só consigo fazer sincros do arquétipo sincron, mas já a gente vai ver isso. Então ele comba com a Valetadeira, por exemplo, tô com ele na mão, os dois na mão, posso descartar a Valetadeira, invoco ele pro especial, e daí eu tenho outra carta no campo que eu consigo fazer 5, tá? E depois eu posso banir a Valetadeira do cemitério, invocar outro cara, então assim eu consigo combar. Outro Synchron que a gente tá usando aqui é o Sucata Synchron, e ele tem um efeito mais legal, que eu posso dar normal dele, quando ele é invocado assim, eu consigo invocar um monstro de nível 2 ou menos ali por especial do cemitério, então eu consigo trazer a Colheitadeira, por exemplo, e daí fazer um 5-5, então já também ajuda a combar. Esses dois caras aqui é muito bom, isso ajuda a fechar o deck, dá uns combos legal. Outra carta do arquétipo aqui é essa magia contínua, que é o Forte Avanço. Essa carta também é um buscador, eu posso ativar ela e buscar o Infinite Stera do deck pra mão, então ela vai buscar qualquer monstro que esteja faltando ali pra me fechar o combo. Se eu tiver um Exceed máquina, eu consigo associar ela como matéria desse Exceed, tá? Então ela vira matéria pro cara, então isso também é legal. E de resto aqui, pra fechar o deck, a gente tá usando suportes. Um Reviver Monstro, né? Pra recuperar alguém do cemitério, pra tentar ajudar a fechar o combo. Tufão Espacial Místico, que é pra remover o Backroll do oponente ali. Tô usando duas Karma Cut, que é pra combar também com aquele cara, que eu posso descartar ele usando a Karma Cut, então não é um monstro perdido, já que eu consigo banir um monstro do oponente e depois ainda consigo ativar o efeito dele no cemitério, né? Então, e uma carta que encaixa legal nesse deck aqui é o Renascimento Poderoso, porque ao contrário, eu pensei em usar, por exemplo, a Super Team Força Camarada, mas a Super Team, pra mim ativar ela, eu tenho que ter um monstro em campo ali do mesmo tipo, tal. Já o Renascimento Poderoso não, eu consigo trazer alguém do cemitério, e o aumento de nível que o Renascimento Poderoso dá pra essa carta não atrapalha a Infinite Stera, já que os monstros copiam e somam os níveis originais do monstro, então não tem importância o bônus de nível que o Renascimento Poderoso dá, tá? Isso é bem legal. De skill aqui eu tô usando Sacar o Destino,
não consegui pensar numa skill legal. Dá pra você pensar numa skill legal? Dá. Por exemplo, se você quiser buscar aqui, você pode usar uma skill sacar sentido trevas para buscar o sucata Synchron. Dá pra você usar uma skill aqui para buscar terra, caso você queira realmente comprar um monstro, então você pode buscar aqui. Talvez uma magia armadilha. Tá, mas o sacar o destino é interessante porque você pode buscar qualquer carta que esteja faltando ali para te ajudar. No extra deck aqui, tô usando o arqueiro sucata, que é o símbolo que a gente consegue fazer com o gatilho rápido. E ele tem um efeito legal aqui, que o efeito dele é quase igual ao da aranha lá, o Exceed. Que ele bane um monstro do oponente de face para cima, tá? Então é basicamente o efeito da aranha. Uma vez por turno eu posso banir um card. Então esse efeito também é bom. O 5-5 que eu tô usando aqui, geralmente eu vou fazer ele com o sucata Synchron, é o Ametrix. Porque o Ametrix, quando ele entra em campo, ele coloca todo mundo que foi invocado por especial de lado, né? De modo de defesa. Então isso ajuda talvez a passar por um bicho grande que tá ali enchendo o saco. E o que a gente mais faz nesse deck são Exceeds. Então eu peguei os melhores Exceeds rank 6 que a gente tem aqui. Que é o Ptolomeu M7, que eu desassocio a matéria dele e consigo devolver um monstro ali do campo ou do cemitério para a mão do oponente. Então esse efeito também é muito bom. Tô usando aqui um Rufião também, porque o Rufião... eu consigo desassociar a matéria dele e negar um efeito de monstro ali ativado no campo, tá? Então, às vezes eu consigo parar o combo do cara simplesmente pelo efeito do Rufião. E por último aqui, o Rino Barramento, que eu consigo desassociar a matéria dele e destruir um monstro ali do meu oponente com a menor defesa em campo. Caso esse der empate, destrói todo mundo. Então esse efeito é muito forte também. E aqui tem um Exabsorb Insector, que é simplesmente para chegar no Rino Barramento, ele serve de escada. Esse é o extra deck, não tem nada demais aqui, não tem nenhuma carta nova para ele. Se quiser fazer algumas alterações aqui, dá, porque a gente consegue chegar em Synchro 9, por exemplo. Dá para fazer um Exceed 8 também, é mais complicado, mas dá. Então, mas eu preferi jogar assim, que é mais simples a jogada, tá? Você não precisa pensar demais aqui, dá pra você jogar mais tranquilo. Esse é o deck, tá? Não tem muito mistério. São plays extremamente fáceis, muito simples de jogar com ele. E bora lá, vamos dar uma olhadinha nos replays aqui pra vocês entenderem como é que o deck funciona. Vamos lá pro primeiro replay. Pegamos aqui uma Mai. Eu achei que era Arpia, mas vocês vão ver que não é, tá? E a gente vai começar em segundo aqui, a gente tava com uma série de 2 vitórias. E beleza, vamos lá. Eu tava crente que era Arpia. A mão não tava das melhores. E daí ele desce um círculo. Eu falei, caramba, é Mago Negro. Um círculo com refletor psíquico. Eu falei, gente, que Mago Negro doido é esse. Daí, à medida que ele foi jogando, eu comecei a entender qual que era a ideia dele. Ó, ele faz toda a play ali de modo de ataque pra colocar um Synchro no campo. Pra colocar o Guerreiro Algoz da Poeira Estelar, tá? E daí ele compra cartas e tal. E ele vai sempre comprando cartas aqui e conseguiu setar aqui a navegação. Na minha vez aqui eu compro a magia e já ativo ela para estar buscando uma outra infinita esteira. E daí eu compro a escavadeira, já ativo ela, já desço ela. Ela ativa o efeito e puxa uma da mão. Só que o cara foi meio precipitado, ele já deu a navegação ali. Eu não entendi por que, que ele se precipitou tanto, mas beleza. Aí eu desço aqui a colheitadeira ela entra, ela compra uma carta. Ela me permite buscar uma carta. A maga aqui também busca um mago negro para a mão dele. Beleza. E ele vai dar alvo aqui na perfuradora. E daí eu compro essa carta aqui que eu vou usar ela para descartar com as Karma Cut. Beleza, ativa a Karma Cut aqui. Daí ele ativa a navegação do mago. Eu tenho que gastar as 2 Karma Cut para banir um mago negro. Isso é muito chato. Mas beleza, funcionou a minha ideia. Porque eu banindo o mago negro aqui, os outros dois não passam na pancada pela defesa dele. Aí eu compro outra magia, busco a outra perfuradora. E agora vamos tentar combar. Aqui eu bano ele do cemitério para trazer a outra colheitadeira pro campo. Ela entra, ela me dá uma outra carta, eu busco outra perfuradora. E assim, vai indo, você vai buscando carta. Desço ela por normal, daí copio todo mundo para nível 6 aqui. Ele não, aqui é outra navegação, mas ele não tem como ativar porque ele não tem espaço no campo. E daí eu fiquei pensando o que fazer, mas eu não tinha muito o que fazer, eu tinha que ir para cima. Fiz o besouro e bati. E quando eu terminei o turno? Quando eu terminei o turno, ele já ativou a navegação, já desceu, trouxe os outros 2 mago negro. E daí eu sabia que ele ia banir o besouro, eu já tive o efeito do besouro e já destruiu os 2. Beleza, ele já perdeu todos os 3 mago negro ali, ficou só com a menina na mão. Ficou só com a maga aprendiz ali no campo. Daí ele faz a play aqui de dessa segunda maga. Daí ele faz um rufião, esse rufião vai me atrapalhar, eu vou ter que pensar em alguma coisa pra me fazer. Beleza, destruiu aqui. Daí eu dou o top deck aqui no MST. Aí eu destruo lá o círculo e passo, não tem mais o que fazer, eu não consigo jogar aqui.
Ele me dá um ataque, me dá o sacar o destino. Aí eu falei, ah, agora dá pra jogar. Com o sacar o destino eu busquei o reviver monstro. E daí eu revivo a colheitadeira. Beleza, ele reviva a colheitadeira. Desço a perfuradora. Ativo o efeito da colheitadeira. Ele nega, mas não adianta nada. Porque a perfuradora também tem o mesmo efeito. Agora eu ativo o efeito da perfuradora. E os dois vão a nível 6. E daí eu consigo fazer um M7. Devolvo o rufião pra mão dele. Pro rufião sair dali e parar de encher o saco. Coloco a magia aqui como matéria pra ele e o cara tinha um quitiroide. Falei, meu Deus. Mas beleza, vamos lá, vamos forçar aqui porque a gente tem que forçar. O cara tinha dois quitiroides na mão, ele descartou um pra descer a maga, mas viu que não dava pra passar pelo M7 e quitou. Que foi da hora. Bora lá, o outro replay aqui, pegamos um tubarão muito brabo, esse tubarão que tava combado. Esse replay aqui era pra subir, tá? A gente ia subir, que se eu não me engano, pro lendário 2. E esse duelo aqui foi da hora. Beleza, o cara, eu começo aqui, minha mão não tava muito legal, eu tive que invocar esse cara pro normal pra buscar a perfuradora, não tinha muito o que fazer aqui. Joguei esse pro cemitério com o Synchron, só pra ele ficar lá no cemitério mesmo, pra eu poder usar ele depois. E passei com 0 de ataque aqui, aí tomei um Night Beam, já destruiu meu MST, não tinha muito o que fazer aqui não. E o cara tava combado, veio com Diva, fez toda a play do deck de água, full. Daí vai fazer o dueler aqui e... Mas só que esse cara de água, eu só ganhei esse duelo porque o cara de água jogou muito torto. Ele jogou muito errado. Ele bate com o dueler, mas já ativa o efeito do dueler descartando o Atlante. Já destrói minha carta aqui. Aí bate aqui, já me deu sacar o destino. Eu só... já sabia que ia dar o sacar o destino mesmo. Já atacou, tirou o máximo possível aqui, fiquei só com 500. Daí no sacar o destino eu comprei o MST pra me tirar essa carta aqui. Bani. Ele em corrente ele ativa o efeito do dueler. Não precisava disso, mas beleza, ele ativou. Ou ele ativava antes ou largava a mão. Aí ativei o efeito do MST aqui, era uma TTH que ele tinha. Eu consigo trazer pro campo, já desço aqui a perfuradora, faço um 6. Aí eu vou fazer o besouro. Claro, besouro me garante aqui, não preciso me preocupar. Fiz o rino barramento e bato aqui, tiro 1800 dele. Deixo o dueler aqui, porque o dueler já perdeu as matérias tudo, ele não serve pra nada mais. E o cara me dá um top deck no livro da lua. Pra esse cara ter dado top deck no livro da lua, ele tem a diva na mão. E exato, ele tinha a diva na mão. E aqui eu pensei, se ele fizer o dueler, outro dueler, não tem como eu ganhar. Mas aí ele faz o tubarão aranha. Eu falei, pá, agora dá pra ganhar. Beleza. Ele bateu aqui, destruiu meu rino e tal. E eu comprei, deu top deck na carta que eu precisava. Beleza, ainda busco uma carta aqui ainda, busquei outra perfuradora. Aí eu ativo o efeito aqui, transformo os dois em nível 6 e vou pro Ptolomeu. E aí quando eu faço o Ptolomeu, eu vou devolver e ele pega e quita. E viu que não conseguia passar mais. Então, se ele faz o segundo duelo, eu não voltava pro jogo. Com certeza eu não voltava. Mas aí ele fez o aranha, né? Então é isso, galera, esse é o deck de Infinite Esteira. Cara, ele é um deckzinho bem legal, ele tá longe de ser meta, mas é um deck bem, gostei de jogar com ele, é um deck divertido, dá uns OTK doido ali, mas é um deck legal, um deckzinho baratinho ali que dá pra você brincar com ele, beleza? Valeu, obrigadão pra todo mundo que assistiu até aqui, e deixou o like, se inscreveu no canal pra fortalecer, agradeço de coração mesmo, e até a próxima, tamo junto e fui!